Hallelujah. So as we get ready for him, então, quando nos preparamos para ele, I want us to go through what he taught us this morning. Eu quero que façamos uma revisão do que ele nos ensinou esta manhã. Hallelujah. A super mega church. Uma super mega igreja. How do you say it in Portuguese? Super mega igreja. What about the A? A super mega igreja. A super mega igreja. Igreja. A super mega igreja. You see, it is one thing to have an igreja. É uma coisa ter uma igreja. And it's another thing to have a mega igreja. É uma outra coisa ter uma mega igreja. But God's plan for this igreja, o plano de Deus para esta igreja, is neither igreja, não é igreja, nor mega igreja, não mega igreja, but a super mega. Então diga ao teu vizinho, this igreja, esta igreja, is not just an igreja. Não é simplesmente a igreja. Tell the person if you are looking for a regular igreja. Está à procura de uma igreja normal. Normal igreja. Uma igreja normal. Then I'm sorry. Então, perdão. I apologize. Peço perdão. You came to the wrong place. Vieste para o lugar errado. Because in this igreja, in nesta church, this one is a super, esta é uma super mega igreja. Igreja. Hallelujah. One of the first things our father said this morning, uma das primeiras coisas que nosso pai disse esta manhã, is that everything really depends on the church. É que tudo na verdade depende da igreja que tu vais ter. That everything tudo is in the church. Está na igreja. Hallelujah. Amen. That when God wants to help people, quando Deus quer ajudar as pessoas, he puts them in a church. Ele põe as pessoas na igreja. The church is like this big hospital. A igreja é que nem hospital grande. It's like a big house. É que nem uma casa grande. It's a big place. É lugar grande. That has provision for everybody. Que tem provisão para todos. Hallelujah. Amen. That must be why David said, I was glad when they said to me. Deve ser por isso que David disse, fiquei feliz quando me disseram. Let us go into the house of the Lord. Vamos à casa do Senhor. Because the house of the Lord, porque a casa do Senhor, or the church, ou a igreja, is the ultimate place to be. É o lugar onde estar. Hallelujah. Amen. But the church that you build, mas a igreja que tu constróis, just like the house that you build, assim como a casa que tu constróis, ends up determining the quality of your experience in the church. Acaba determinando a qualidade da experiência que tu vais ter na igreja. Just like your house. Assim como a sua casa. So if you build a house, assim, se tu construís uma casa, and you build it large enough, e construís uma casa ampla o suficiente, and you make it complex enough, e fazeres com que seja complexa o suficiente, and you make it enjoyable e enough, e fazeres com que seja um sítio bom de estar, then you find yourself enjoying your house. Então vais te encontrar a desfrutar da tua casa. You will see that you like to go home a lot. Vais sempre gostar de ir para casa. Even when you go to work, you can't wait for the time to be over. Mesmo quando tu vais trabalhar, não vais ver a hora de terminar. Because you want to go home. Porque queres ir para casa. But if you build for yourself a very tight house, mas se for já construir para si mesmo uma casa pequena, a very small house, uma casa pequenina, very hot house, muito quente, you will see that even when you are at home, you are sitting outside. Mesmo quando estás em casa, vai sentar fora de casa. Do you know what I'm talking about? That sometimes the phone rings. Às vezes o telefone toca. And you answer the phone. Atende o telefone. And the person will ask you, where are you? E a pessoa vai perguntar onde tu estás. And you say, I am home. E tu vais dizer, estou em casa. But you are sitting in front of the house. Estás em frente da casa.
Because the kind of house you have built, porque o tipo de casa tu construíste, it's not a house you can be inside for a long time. Não é uma casa que pode estar lá dentro por muito tempo. There are no fans in the house. Não há ventoinhas na casa. There is nothing enjoyable in the house. Não há nada que tu podes desfrutar na casa. So you cannot even be in the house. Então nem podes até estar na casa dentro for de casa a long time. Por um tempo muito longo. Hallelujah. Amen. When you have the opportunity to visit somebody's house, quando tens a oportunidade de visitar a casa de alguém, you tend to want to stay there for a long time. E tu até queres ter vontade de ficar ali por muito tempo. Because your house is not like that. Porque a tua casa não é como aquela. Hallelujah. Amen. The kind of house you build for yourself, o tipo de casa tu constrói para si mesmo, will determine the blessing and pleasure that you get from being in vai that house. A bênção e o prazer tu vais ter naquela casa. If you build a house with a swimming pool, se construís uma casa com uma piscina, when it is hot, quando estiver quente, you go straight to your house, tu vais direto and into casa, your pool, e a tua piscina, and you'll be enjoying, e vais desfrutar, because that's the house you build for yourself. Construir para si mesmo. Are you understanding what I'm saying? Entender o que fazer? If you build a house that has a fan, se for já construir uma casa que tem uma ventoinha, when it is hot, you turn the fan on. Quando estiver quente, vais ligar a ventoinha. If you build a house that has heat, se for a construir uma casa que tem um aquecedor, when it is cold during the winter, quando estiver frio durante o inverno, you turn your heat tu é só ligar o aquecedor, and you feel warm in that house. Vai se sentir aquecido dentro da casa. But if you are careless about the type of house you build, se não te importares com o tipo de casa que tu constróis, you will find that you will not enjoy the house. Não vais desfrutar daquela casa. Are you understanding the word of God? Vai entender a palavra de Deus? So the church is like a house that you are building. Então a igreja é que nem uma casa que estás a construir. And if we build a super mega church, se construirmos uma super mega igreja, we are going to enjoy the church more. Vamos desfrutar da igreja ainda mais. We will be happier in the church. Vamos estar mais felizes na igreja. We will not find any reason to leave the church. Não vamos encontrar nenhuma razão para sair da igreja. When you build a very small church, quando tu constrói uma igreja muito pequena, a very small church, uma igreja muito pequena, when you are in a small church, quando tu estás numa igreja pequena, it is very difficult indeed. É muito difícil, na verdade. Because even though it is small, porque mesmo sendo pequena, there is a lot of work. Existe muito trabalho. And you will find out that in a small church, e às vezes numa igreja pequena, there are not enough people, não há muita gente, to do all the things that must be done in para the fazer church. Todas as coisas devem ser feitas na igreja. You find yourself working overtime. Às vezes a trabalhar acima do tempo. You find yourself having to do so many things. Às te encontrar numa posição que vais fazer muitas because coisas. The church is very small. Porque a igreja é muito pequena. So whatever you do, então qualquer coisa tu fazes in the church, na igreja, you are usually the only one who does. Normalmente és a única pessoa que faz isso. If you are not in church for any reason, se não estás na igreja por alguma razão, all the heat comes on you. Todo o calor vem a si. All the pressure is on you. Toda a pressão está em si. Because it's a very small porque é uma igreja muito pequena. But when we have a super mega church, temos uma super mega igreja. When we have a super mega church, temos uma super mega igreja. Whatever you do in the church, qualquer coisa tu fazes na igreja, you're going to find there are so many other people who can also do it. Outras pessoas são capazes de fazer. God will bless us greatly. Deus vai nos abençoar grandiosamente. We are going to enjoy the church more. Vamos desfrutar da igreja ainda mais. As the church gets larger and larger and larger. Grande e grande e grande. Hallelujah. Amém. Matthew chapter 16, Mateus capítulo 16, and verse 13. E versículo 13. Matthew chapter 16, Mateus capítulo 16, and from verse 13. E a partir do versículo 13. It says when Jesus came to the coast of Caesarea. E diz quando Jesus veio à costa da Cesareia Filipe. He asked his disciples saying, ele perguntou aos seus discípulos dizendo, whom do men say that I am? Quem dizem os homens que eu sou? Or whom do men say that I, the Son of Man, am? Ou quem os homens dizem que eu, o filho de homem, sou? And they said, e disseram, some say thou art John the Baptist. Alguns dizem que é João Batista. Some say Elias. Alguns dizem Elias. And others Jeremiah. E outros Jeremias. Or one of the prophets. Ou um dos profetas. He said unto them, ele disse a but eles, whom say ye that I am? Mas quem dizem vocês que eu sou? And Simon Peter answered and said, e Simão Pedro respondeu e disse, thou art the Christ, tu és o Cristo, the Son of the living God, o Filho de Deus vivo. And Jesus answered and said Jesus to him, respondeu e disse a ele, blessed art thou, bem-aventurado és tu, Simon Bar-Jonas, Simão Bar-Jonas,
For flesh and blood hath not revealed it unto thee. Porque a carne e o sangue não te tem revelado. But my Father which is in heaven. Mas meu Pai que está nos céus. And I say also unto thee. E eu digo também a ti. That thou art Peter. E tu és Pedro. And upon this rock. E sobre esta rocha. I will build my church. Eu edificarei a minha igreja. He said, I will build my church. Eu edificarei a minha igreja. And the gates of hell shall not prevail against it. E as portas do inferno não prevalecerão contra ela. Jesus said, I will build my church. Jesus disse que eu vou construir a minha igreja. Jesus is building his church. Jesus está a construir a sua igreja. What is Jesus doing? O que Jesus está a fazer? He's building his church. A igreja dele. Amen. Jesus is not building a singing group. Jesus não está a construir grupo de canto. Jesus is not building your ministry. Jesus não está a construir o teu ministério. Jesus is not trying to make you a man of God. Jesus não está a tentar fazer-te homem de Deus. That is not his purpose. Esse não é o propósito dele. Jesus is building his church. Jesus está a construir a igreja dele. And anything Jesus makes out of you. E qualquer coisa que Jesus te faz ser has the ultimate goal of building his church. É o alvo final de construir a igreja dele. If he gives you an ability to lead worship. Se ele dá a habilidade de liderar a adoração. His reason is so you can help to build his church. A razão é que tu possas ajudar a construir a igreja. Jesus is not trying to make you a star. Jesus não está tentando te fazer uma estrela. Just for the sake of it. Só por ser uma estrela. But if you happen to find yourself becoming a star, mas se acontecer e tu te tornares uma estrela, then the reason is that he's making you a star. A razão é que está a fazer ser uma so estrela. So you can help him build his church. Ajudar a construir a igreja dele. Are you understanding what I'm saying? So no matter what you do for the Lord, então, não importa o que tu fazes para o Senhor. No matter what your gift is, não importa qual é o seu dom. No matter what your interest is, não importa qual é o teu interesse. No matter what excites you in the Lord, não importa o que te anima no Senhor. Jesus has this one goal. Jesus tem este alvo. And that goal is to alvo build the church. É construir a igreja. Hallelujah. Amen. If you play the music se in the church, a música na igreja, God has given you a gift. Deus deu-te dom. But the gift he has given mas you o dom que ele te deu, is not so that you become a star. Não é para te tornares uma estrela. He wants to build his church. Ele quer construir a igreja dele. So it is because of the church. Então é por causa da igreja that he has given you the ability to play. Ele te deu a habilidade de tocar música. Everything we do in the church, tudo nós fazemos na igreja, must tie into this one purpose. Deve ligar-se a esse propósito. God is building his church. Deus está a construir a igreja dele. Because the church is everything. Porque a igreja é tudo. Hallelujah. The church is what God is building. A igreja é o que Deus está a construir. And not us as individuals. E não a nós como indivíduos. Making us into different things. Fazermos coisas diferentes. Hallelujah. Amen. Some people think that God is trying to make us rich. Algumas pessoas acham que Deus está tentando nos fazer enriquecer. Some people feel that God is trying to solve our problems. Algumas pessoas acham que Deus está tentando resolver os problemas. So you see that they come to church for some time. Então tu vês que eles vêm à igreja por algum tempo. And when their problem is not solved e quando in o problema the church, não é resolvido na igreja, they leave and go to another church. Eles saem e vão para uma outra igreja. But your problem is not what God is trying to solve. O problema não é o que Deus está tentando resolver. God is trying to build his church. Deus está tentando construir a igreja dele. And if you would join God in building his church, e se tu te juntares a Deus na construção da igreja dele, you may find out that your problem gets solved. Tu vais ver que o teu problema será resolvido. As you help him build his church. Assim que ajudas a ele a construir a igreja dele. Are you understanding what I'm saying? Especially the more useful you are to his project. Especialmente o quão com quando tu estás acostumado ao projeto dele, the more likely he is to solve that mais problem for you. Ele possa resolver aquele problema para si. To make you even more capable. Fazer-te mais capaz. Hallelujah. Amen. The more likely God is to bless you. O mais provável Deus pode te abençoar. With the ability to contribute even more. Com a habilidade de contribuir ainda mais. To the main thing he's doing. A coisa principal que ele está a fazer. Which is to build the church. É construir a igreja. Shout hallelujah, somebody. Hallelujah. Amen. Amen. So Jesus has not changed the plan. Então Jesus não mudou o plano.
Building the church is great wisdom. Construir a igreja é grande sabedoria. Because the church is everything. Porque a igreja é tudo. Hallelujah. Amen. Now, why must we build a super mega church? Então, por que devemos construir uma super mega igreja? Number one. Número um. Building a super mega church. Construir uma super mega igreja gives you a vision vai for te, your life. Vai te dar uma visão para a vida. Hallelujah. Amen. See, Bishop was saying this morning. Bishop estava a dizer esta manhã. That no matter what you do, que não importa o que tu fores a fazer, most people in life, muitas pessoas na vida, will end up having something to eat, terminam tendo algo para comer, a place to stay, um sítio para ficar, something to drive, maybe, alguma coisa para conduzir, something small, algo pequeno. That is how most people end up. Isso é o que muitas pessoas acabam tendo. No matter what people do for a living, não importa o que as pessoas fazem para viver, you find out that eventually, tu vês que eventualmente, majority of people, a maioria das pessoas, maybe 90% talvez of people, 90% still end up being able to provide a place to stay, terminam sendo capazes de providenciar algum lugar food para dormir, to eat, comida para comer, maybe something to drive, talvez algo para conduzir, some clothes to wear, algumas roupas para vestir. Are you understanding what I'm saying? In fact, if you look at it that way, até se for de olhar desta forma, you begin to realize, tu começas a perceber, that if you can put food on the table, que se és capaz de pôr comida na mesa, it's not such an achievement. Não é algo que tu alcançaste. If you were an animal, se tu fosses animal, living in the bush, a viver lá no mato, your day will end pretty much in the same way. O teu dia irá terminar provavelmente da mesma forma. As it seems to end now. Assim como parece estar a terminar agora. Which is that you wake up in the morning. Vais acordar de manhã. And you go and roam around in town. E vais passear pela cidade. And find something to do. E arranjar algo para fazer. So you can have something to eat. Para ter algo para comer. And come back to bed. E voltar para cama. And you repeat the cycle the next day. E vais repetir o ciclo no próximo dia. Well, that's what animals also do. É o que os animais também fazem. They wake up in the morning. Acordam de manhã. They go and roam around. Vão passear por aí. Just find something to eat. Para arranjar algo para comer. And come home in the night. E voltam para casa de noite. To come and rest. E vêm descansar. Most people, muitas pessoas, are involved in the cycle, estão envolvidos no ciclo of waking up, de acordar, to go to work, para ir trabalhar, so they can earn an income, para poder ter salário, to pay for the place where they were sleeping, para pagar pelo lugar onde estavam a dormir, so they can rest in that place, para poder descansar naquele lugar, and have some more energy, e ter mais energia, to go back to work, para voltar de novo para trabalhar, so that they can work to pay for the place, para poder trabalhar para pagar pelo lugar, so they can rest to go back to work, para poder ir trabalhar de novo, so they can work to pay for the place, para pagar pelo lugar, so they can rest, para poder descansar, so they can go back to work, para poder ir de volta ao trabalho, and go to work and trabalhar, earn some money, para ter dinheiro, so they can pay for the place where they are staying, para pagar pelo lugar onde estavam a dormir, and buy a mattress, e comprar um colchão, so they can rest properly, para poder descansar propriamente, and have more energy, e ter mais energia, to go to work the next day, no próximo dia, and the cycle just continues, e o ciclo continua, and continues, e continua, until you meet something one day, até tu encontrares algo dia, that is bigger than you, que é maior do que tu, and it kills you, e te mata. And then you are finished. E terminaste, acabou. If that is the whole purpose of your life, se esse é todo o propósito da tua vida, then it is better to be a goat. Então é melhor ser cabrito. Think about it. Pensa acerca disso. Because when a goat dies, quando cabrito morre, actually that's when his glory begins. É onde a alegria começa, a glória começa. Is it not true? Não é verdade? The glory of being a goat, a glória de ser cabrito, actually begins when you die. Começa quando tu morres.
But when you are a human being, mas quando tu és ser humano, and you keep going through this cycle, e continuas a ir por esse ciclo, and keep going through this cycle, e continuas a ir por esse ciclo, and eventually you drop dead, e eventualmente tu morres, then we take you and also bury you. Então levamos-te e vamos te enterrar. So then what is the point of your life? Então qual é o ponto da tua vida? Are you understanding what I'm saying? Estás entendendo o que estou a dizer? But when you work for God, mas quando tu trabalhas para Deus, your life suddenly has purpose. A tua vida de repente ganha propósito. Your life suddenly has meaning. A tua vida de repente ganha significado. Waking up to go to work, acordar para ir trabalhar, to earn an income, para ter dinheiro, it's not just so you can come back to sleep. Não é somente para poder ir dormir de volta. But you are working, mas o teu trabalho, to keep yourself alive, para te manter vivo, for a purpose, para propósito, that is higher than working. Que é maior do que trabalhar. Are you understanding what I'm saying? So the work you are doing, então o trabalho que estão a fazer, is like it supplies fuel for your life. É como se fosse a suprir combustível para tua vida. You see, like when you put petrol, assim como tu pões combustível in your car, no teu carro, you put the petrol in your car, tu pões combustível no teu carro, not so that you drive it back to the gas station, não para poder conduzir de volta para as bombas, para arranjar mais, do you understand, gasolina, to take it home, para levar para casa, so you can bring it back to the gas station, para put petrol in it, e pôr combustível de novo. You put the petrol in the car, tu pões combustível no carro, so you can empower the car, para poder empoderar o carro, to go places, para ir para lugares, and to do the purpose for which you bought the car, e para o propósito pelo qual tu compraste o carro. That is how your job must be. É assim como teu trabalho deve ser. The job that you are doing, o trabalho que estás a fazer, must serve the purpose of empowering your life, deve servir o propósito de empoderar a tua vida, so that you can live to fulfill what your life is really for, para tu possas viver para cumprir aquilo que a tua vida foi feita para ele, which is to join Jesus Christ, juntar-se a Jesus Cristo, in the mission that he has for himself, que ele tem para ele mesmo, the mission of building the house of God, a casa de Deus. Hallelujah! Suddenly you see that life takes on new meaning. De repente vais ver que a vida tem outro significado. And your whole life has new purpose. E a toda tua vida tem outro. Hallelujah. Amen. How many are going to join that vision? Vamos juntar essa visão. The vision of building a super mega church. Hallelujah. Amen. Let that be your vision. Que essa seja a tua visão. Let that be your purpose. Faça desse o teu propósito. And it will be a blessing to será you. Uma bênção para si. Say amen. Diga amém. Number two. Número dois. Having that vision. Ter essa visão. That is the vision to build a super mega church. É a visão de construir uma super mega igreja. Will set you on a good journey. Vai te colocar numa boa jornada. Hallelujah. It will set you on a good journey. Vai te colocar numa boa jornada. Because every vision a person has, porque toda visão que alguém tem, sets them on a journey. Coloca a ele numa visão, numa jornada. When a man has a vision, quando homem tem uma visão, to marry a particular girl, de casar uma moça particular, that vision, aquela visão, sets him on a journey. Coloca numa jornada. Yeah. Yeah. Sometimes that journey, às vezes essa jornada, makes someone who doesn't even dress properly. Alguém que não veste bem. That vision makes the person start dressing properly. Faz com que a pessoa comece a vestir bem. Someone who doesn't even bath regularly. Alguém que não toma banho regularmente. Once they have a vision, uma vez tem essa visão, for a particular sister, uma irmã é particular, they bath in the morning, toma banho de manhã, and they bath in the evening, toma banho de noite. It is all because of the vision. Oh, é tudo por causa da visão. Yeah, yeah. When a lady has a vision, quando uma moça tem uma visão, to be noticed by a particular brother, e ser notado por irmão em particular. That vision sets her on a journey. And sometimes
Even that vision makes the person come to church more regularly. They are at every prayer meeting. They join all the choirs in the church. And they join even the hymns choir. Depending on what vision a person has. Então, dependendo da visão que alguém tem. Your vision puts you on a certain journey. A tua visão coloca-te uma certa jornada. And when the vision is a good vision. E quando a visão é uma boa visão. That journey ends up rewarding you. Aquela jornada acaba. Are you understanding what I'm saying? Para entender o que estou a dizer? Build a super mega church. Se temos a visão de construir uma super mega igreja. If we have a vision to be perhaps the largest church in the city. Se temos a visão pelo menos de ser a igreja mais grande nesta cidade. If we have a vision to be the biggest church in this country. Se temos a visão de ser a igreja mais grande neste país. If we have a vision to be the most well-known church. Se temos a visão de ser a igreja mais conhecida. That when you arrive at the airport. Que quando tu chegas no aeroporto. And you are going through immigration. E estás a passar pela imigração. Then you ask the immigration officer. O oficial da imigração. Oh, by the way, while I'm here. Oh, por acaso, por aqui. Can you recommend a church? Pode me recomendar uma igreja? Right from the airport. De lá do aeroporto. The immigration officer should be saying. A imigração vai dizer. That is the name that should be on every immigration officer. Esse é o nome que deve estar na boca todo oficial de imigração. It should be that when you are overspeeding. Deve ser quando estiveres a conduzir. Numa velocidade elevada. And the police officer stops you. E a polícia te manda parar. And is getting ready to write you a ticket. E está pronto para te dar multa. When he walks up to your window. Quando ele vai para tua janela. You tell him I'm going to church. Tu dizes eu vou para a igreja. Then you mention the name of the church. E depois mencionas o nome. Igreja Internacional Capela do Faro. As soon as you say that. The police officer will say. Yes. Yes. If we have a vision to become that kind of a church, that vision will put us on a journey. Essa visão vai nos colocar numa jornada. Hallelujah. The process of becoming that type of church itself. O processo de tornar este tipo de igreja só em si. It's good for us. É bom para nós. It will make us more prayerful. Vamos fazer mais. It will make us more committed. Seremos mais comprometidos. It will make us start more branches. Vamos fazer começar mais ramos. It will make us do far better. Vamos fazer muitas outras coisas melhor. Hallelujah. God has a great plan for the church. Deus tem grandes planos para a igreja. Amen. God has a great plan for the church. Deus tem grande plano para a igreja. God wants to build a mega church. Deus quer construir uma mega igreja. When God is doing something, quando Deus está a fazer algo, it may start small, pode começar pequeno, but God never intends, mas Deus nunca tem intenção, that the things he does remain small. Que a coisa que ele faz permaneça pequena. You see how babies are born? Tá a ver como bebês nascem? Pastor, can you come? Pastor, pode vir para aqui, por favor? When God wants to give you this. Quando Deus quer te dar este aqui. This is the plan that God has. Este é o plano que Deus tem para si. But this has to be born by somebody. Mas este deve ser nascido, gerado por alguém. I don't know which woman in this place can carry this. Lugar pode carregar.
have a baby that is here? Que tá aqui, like, tá aqui. Is there a baby in the camp? Existe bebê aqui? There's one here. Existe bebê aqui? And the one here is in the womb. Ah, está aqui, está no ventre. Okay, so can I borrow you to also, please? Since we don't have a real baby, não temos bebê real. We will use the one that is still cooking. Que ainda está a ser cozido. To start like this. Assim. I mean, look at her. Olha para ela, olha para ela. He's even taller than her. Ela é mais alta que ela. I mean, when we take her whole olha, being, se levamos todo o corpo dela, it's still dela. Smaller than this. Ainda é pequeno do que ele. But can you believe that this comes from this? Mas pode crer que isto vem deste aqui? So you must have the same vision. Não deixe a mesma visão que nem Deus. Tragedy it will be. Que tragédia isso será? That after this baby is born. Que depois esse bebê nascer. This baby just remains small. Esse bebê permanece pequeno. And never becomes this. E nunca se torna assim. This is what God had in mind. Isso é o que Deus tem na mente. This is what God had in mind. Isso é o que Deus tem na mente. This is what God has in mind. Isso é o que Deus tem na mente. But it has to start like this. Mas tem que começar assim. It has to start like this. Hallelujah! Are you understanding what I'm trying to say? So even though we may have started as a small church, então, embora tenhamos começado como uma igreja pequena, we may be occupying a small classroom somewhere. Talvez estamos ocupando uma sala de aulas de alguns. God's vision. Mas essa não é a visão de Deus. And that is not God's plan. E esse não é o plano de Deus. God's plan is to have a super mega church. Can you not see that this is a super mega man? Look at him, super mega. Mega. Yeah. Yeah. That is the plan God has. Esse é o plano que Deus tem. How many are going to join God in that vision? Hallelujah. Amen. That vision will put us on a journey. E essa visão vai nos colocar numa jornada. And that journey is going to be a blessing for us. Uma bênção para nós. We are on a journey. Estamos na jornada. I said we are on a journey. Estamos na jornada. We have not arrived yet. Não chegamos lá. We have not yet become what God wants us to become. Deus quer que nós nos tornemos. We are still developing. Ainda estamos a desenvolver. We are still growing. Ainda estamos a crescer. One day this church will be the essa igreja most popular church. Vai ser a igreja mais popular. It will be the most well-known será church. A igreja mais conhecida. Every corner in this city todo will have a signboard for the church. Todo canto dessa cidade terá sinal dessa igreja. Because porque that is God's plan. Esse é o plano de Deus. Don't be deceived by this. Não esteja deludido por isto. Everybody points to this. Todos apontem aqui. Yeah, just point to this. Apontem aqui. Say I'm not deceived. Diga, by this. Não sou enganado por isso. Say I'm going for that. Diga, estou a ir ter aquilo. Yeah. Hallelujah. Super mega, mega igreja. Clap for them as they say that. Number three. Número 3. The third reason why we must become a super mega church. A terceira razão que temos que tornar uma super mega igreja. Is because it is your prophetic destiny. É porque é o seu destino profético. It is your prophetic destiny. É o teu destino profético. Hallelujah. Amém. God has already prophesied. Deus já profetizou. And predicted e já preveu
that we should become a super mega church. Devemos nos tornar uma super mega igreja. And this is where Bishop began to share with us from Micah chapter 4. E foi aqui onde Bishop começou a compartilhar conosco em Micah capítulo 4, versículo 1. Micah chapter 4 and verse 1. Miqueia capítulo 4 versículo 1. He said, but in the last days, mas nos últimos dias, it shall come to pass, acontecerá, that the mountain of the house of the Lord, a montanha da casa do Senhor, the mountain of the house of the Lord, a montanha da casa do Senhor, that means the mountain called the house of the Lord. Significa que é a montanha que chama-se a casa do Senhor. It means the house of the Lord is a mountain. A casa do Senhor é uma montanha. Hallelujah. Of the Lord, you have built a mountain. E quando tu constróis a casa do Senhor, tu já construiu uma montanha. When you build a church, you have built a mountain. Quando tu constróis uma igreja, tu construíste uma montanha. He said, the mountain of the house of the Lord, a montanha da casa do Senhor, shall be established in the top of the mountain. Será estabelecida no cume da montanha. And it shall be exalted. E será exaltada. Above the hills, acima das colinas, and people shall flow into it. E pessoas irão fluir a ela. Can you imagine that? Então, imaginar isso. God's plan, o plano de Deus, and prophecy concerning the church, acerca da igreja, is that a day will come when people will just flow into it. É que haverá um dia em que pessoas vão correr até ela. That the church of God will be established in the top of the mountains. E a igreja de Deus será estabelecida no topo da montanha. And that it will be exalted above the hills. E será exaltada acima das colinas. Listen, this is the plan that God has. Este é o plano que Deus tem. Anyone who attaches himself to this vision, qualquer um que se ajunta a essa visão, is going to go up with the vision. Irá ser exaltado com a visão. He said that it shall be exalted above the hills. Ele será exaltado acima das colinas. And people shall flow into it. E pessoas correrão até ela. People shall flow into it. Pessoas correrão para dentro people dela. People shall flow into pessoas it. Pessoas correrão para dentro dela. Because God is going to establish the church. Porque Deus é quem estabelece a igreja. As a mountain. Como uma montanha. Hallelujah. Verse 2 says. Versículo 2 diz. And many nations shall come. E muitas nações virão. And say, let us go up to the mountain of the Lord. E dirão, vamos à montanha do Senhor. A day is coming when many nations. Um dia virá em que muitas nações. Shall come and flow into the church. Irão correr para dentro da igreja. A day is coming. Um dia vai chegar. When we shall not only speak Portuguese e não in só our vamos church, falar português em nossa igreja. Because this is going to become an international. Porque esta vai se tornar uma igreja internacional. All people who come from other parts of the world. Todos que vêm de outras partes do mundo. To do business. Para fazer negócio. To live here. Para viver aqui. To do different things in this place. Para fazer coisas diferentes neste lugar. Will recognize this church. Vão reconhecer esta igreja. As the place to be. Como lugar para estar. Remember the name of the church is Igreja. Sempre que o nome da igreja. Internacional. Igreja Internacional. That international. Aquele internacional. Is not just a stylish name. Não é só um nome de estilo. International. Internacional. Means significa different diferentes nações. It means nation to nation to nation. Nação para nação para nação. So people will come to this church. Então pessoas virão a esta igreja. From different nations. De diferentes nações. Expect people. Espere pessoas. To come to the church. Que venham à igreja. From different nations. De outras nações. Expect this church. Espere que essa igreja. To become a true international church. Realmente internacional. Yes. Yeah. When people come from important places. Quando pessoas vêm a lugares importantes. To do important business. Para fazer negócios importantes. This will be the church they will attend. Esta será a igreja onde estarão. Do you believe it? Acreditam nisso? Do you believe it? Acreditam nisso? It says they will say, come and let us go up to the mountain of the Lord. Dirão, venham e vamos à montanha da casa do Senhor. To the house of God. A casa de Deus. To the house of the God of Jacob. A casa do Deus de Jacó. And he will teach us. E ele nos ensinará of his ways. Os seus caminhos. And we will walk in his path. E nós caminharemos nos seus passos. Hallelujah. Amém. For the Lord shall go forth. Porque o Senhor irá adiante. Of Zion. De Sião. And the word of the Lord. E a palavra do Senhor. From Jerusalem. De Jerusalém. So the church is going to become
A teaching center. Então a igreja vai se tornar um centro de ensino. The church is going to be known. A igreja será conhecida as a place of learning. Como um lugar para aprender. Since I joined the church, desde que eu me ajuntei à igreja, I have learned so much. Aprendi muita coisa. So much. Muita coisa. Not just about God. Não somente sobre Deus, but so much about even life. Mas itself. Muito até mesmo acerca da vida. Even how to live. Mesmo como viver. Many of us, the quality of our lives, muitos de nós, a qualidade da nossa vida is very low, é muito baixa. Because porque we don't know how to live. Não sabemos como viver. Because no one has taught us how to ninguém live. Ninguém nos ensinou como viver. Because we don't have any good example. Porque não tivemos bom exemplo. Our families don't have good examples. Nossas famílias não têm bons exemplos. Many African families don't have good examples. Muitas famílias africanas não têm bons exemplos. There are many young men trying to grow up. Existem muitos jovens a tentar crescer. But they don't have any example. Mas não têm nenhum exemplo. They don't even know what they are trying to become. Até nem sabem o que estão a tentar se tornar. You just kind of exist. E tu não podes existir. And you keep growing. E continuas a crescer. Then you have a beard. E tens barba. And then you continue to grow. E continuas a crescer. Then you have a baby. E tens bebê. Then you continue to e continuas a crescer. And then your hair turns gray. E teu cabelo torna-se branco. And your hair starts to fall e começa out. A cair. And then you are ready to die. E estás pronto para morrer. There is no inspiration. Não há inspiração before us. Diante de nós. Because there is no teaching. Porque não existe ensino. There's no one to teach. Não há ninguém para nos ensinar. But that is one of the reasons. Mas essa é uma das razões. Why God has brought you to this porque church. Deus te trouxe para esta igreja. Because in our church. Porque na nossa igreja. We are blessed with a shining example. Nós estamos abençoados com exemplos brilhantes. We are blessed with someone who is not just teaching us good things. Estamos abençoados com alguém que não só nos ensina boas coisas. But someone who is actually living out what he's teaching. Alguém que vive o que ensina. Hallelujah. He said the people who say come let us go to the mountain of the Lord. Venha, vamos à montanha. To the house of the God of Jacob. De Deus, a montanha da. And he will teach us. A casa de Deus de Jacó e vai nos ensinar os seus caminhos. He will teach us his ways. Vai nos ensinar os seus caminhos. People need teaching. Pessoas precisam de ensino. People need teaching. Pessoas precisam de ensino. Many people. Muita gente. Who look like bad people. Que parecem ser pessoas más. Are just people without teaching. São simplesmente pessoas sem ensino. Sometimes, às vezes, sometimes, às vezes, you marry somebody, tu casas com alguém, and you feel like you have a very terrible spouse. E tu achas que tens parceiro terrível. But he or she is not a bad mas person. Ele ou ela não é uma pessoa má. Is she is just without teaching. É simplesmente alguém sem treinamento. Just without teaching. Alguém sem treinamento e ensino. Those of you who have been listening to the podcast. Vocês têm escutado o podcast. As Bishop has been teaching the wisdom series. Assim que Bishop ensina as sete sabedorias. Suddenly you begin to realize that you didn't know a lot of things. Você não sabia muitas coisas. How many have felt that way? Quantos já sentiram isso? That a lot of things you need to know. Que muitas coisas tem que saber. But nobody told you. Mas ninguém te disse. Nobody told you. Ninguém te disse. A lot of us we are already programmed to fail. Muitos de nós fomos programados para fracasso. We just haven't reached the point where it's activated. So, aí não chegamos ao local onde foi ativado. Do you understand what I'm saying? Entendeu o que estou a dizer? Some of us are programmed to divorce. Alguns de nós fomos programados para divorciar. No, the way your mind works. Porque da maneira como a tua mente funciona. You're already pre-programmed to divorce. Já foste reprogramada para divórcio. But you're not divorced because you're not married. Mas não podes divorciar porque não estás casada. Do you understand what I'm saying? Entendeu o que estou a dizer? Divorce is for married people. Divórcio é para pessoas casadas. So you are not divorced então, because you are not married. Não estás divorciada porque ainda não estás casada. So it's like divorce is supposed to happen over there. Então é como se divórcio tivesse acontecido ali assim. Your life is over here mas right now. Está por aqui assim agora. So you don't know that you are the divorcing type. Então não sabes que és o tipo que se divorcia. Yeah, you don't even have a beloved yet. Nem tens sequer amado. So you don't know that if you were even to get a beloved. Nem sabes se fosse a ter amado. And that beloved was gracious enough to marry you. Amado fosse gracioso suficiente para te casar. By the time you get here, não sabes que quando chegares aqui, your lack of teaching, a tua falta de and your lack
cause everything to go up que vai causar com que tudo seja estragado. It's just because you don't have teaching. Porque simplesmente não tens treinamento, ensino. But he said, as we go to the house of the Lord, mas a Bíblia diz assim, vamos à casa do Senhor. He will teach us his ways. Ele vai nos ensinar os seus caminhos. God will teach us his ways. Deus vai nos ensinar os seus caminhos. God will teach us his ways. Deus vai nos ensinar os seus caminhos. See, marriage is God's idea. Olha, casamento é a ideia de Deus. God has a way that he planned it. Deus tem uma forma sobre a qual ele planeou. But we have to be in his house. Mas temos que estar na casa dele. To learn his ways. Para aprender os seus caminhos. Are you understanding what I'm saying? Entendeu o que estou a dizer? He says, and we will walk in his path. Nós vamos caminhar no seu caminho. For the Lord shall go forth. Porque o Senhor irá diante de Sião. And the word of the Lord from Jerusalem. E a palavra do Senhor de Jerusalém. Shout amen. Grite amém. How many are benefiting from the teachings in the house? Na casa. Yeah. That is why we need to continue to listen to the podcast. É por isso que temos que continuar a escutar ao podcast. Even the podcast will teach you English. Mesmo o podcast vai te ensinar inglês. I hear these days. Eu ouço que esses dias. I hear these days English is compulsory. Eu ouço que ouvi dizer que esses dias inglês é obrigatório nas escolas. É verdade? Let me give you a secret. Deixa-me dar um segredo. Start listening to the podcast. Comece a escutar ao podcast. Yeah. Yeah. The podcast will improve your English for free. O podcast vai melhorar teu inglês de borla. When you go to school, quando tu fores à escola, your colleagues and classmates will wonder. Teus colegas e how, da sala vão. How are you able to speak so much English? Espantado, como é que tu consegues falar bem inglês? And you will realize that the podcast. E vais ver que no podcast. Apart from feeding your spirit, para além de alimentar o teu espírito, has a side effect, tem efeito colateral, of developing your language, de desenvolver a tua língua, and helping you to speak English, e ajudar a falar inglês. Aren't you glad to be part of this international church? Internacional. It's such a blessing. É uma bênção. What does the next verse say? O que o próximo versículo diz? Versículo 3. It says, and he shall judge among many people. E ele julgará diante. And rebuke strong nations afar off. Julgará muitas pessoas e repreenderá as nações fortes de longe. They shall beat their swords. E irão bater as suas espadas. Into plowshares. Trocarão as suas espadas em and their spears. Instrumentos de cultivo e as suas lanças. Into pruning hooks. Em objetos para podar. Nations shall not lift up a sword against nation. Nação não levantará espada contra nação. Neither shall they learn war anymore. Nem irão batalhar mais. He said the fighting is going to stop. Diz que a luta vai parar, vai cessar. And the things that you used to fight. E as coisas que tu usas para lutar. You used to destroy yourself. Tu usas para destruir a si mesmo. You are going to turn them around into tools that will help you. Tu vais transformar em instrumentos que vão te ajudar. And I love how Bishop said the divorce certificate. Eu gosto como Bishop disse. It's going to become a love letter. Uma carta de amor. So yes, you'll be holding a piece of paper então, in your verdade, hand. Então, na verdade, terás pedaço de papel na mão. But this time, it will not be saying. Mas deixa ver, não vai dizer that you are divorced from so and so. De alguém. But instead, mas pelo contrário, it will be a love letter. Será uma carta de amor. You know, you always know it when someone has received a love letter. Sabes quando alguém recebeu uma carta de amor. Or a love text. Ou uma mensagem de amor. When you are standing next to a Christian sister. Quando estás perto de uma irmã cristã. And her phone buzzes. O telefone toca. And she looks at the WhatsApp message. Ela olha a mensagem do WhatsApp. And it's a love message. É uma mensagem de amor. There's always a way to tell. Existe uma forma de saber. You can just take one look at the sister's face. Olha para a cara da irmã. And you know that that was not bad news. Uma notícia má. Even the grin on her face. Mesmo sorriso na cara dela. One day I saw a lady standing somewhere. Uma vez eu vi uma moça. She was walking. Parada, não sei, estava caminhando. I think she was walking. Acho que ela estava caminhando. When her phone, you know, went off with a message. Quando o telefone recebeu uma mensagem. So the person is walking. Então a pessoa está caminhando. And she decides to read the text. Ler a mensagem. When people pause. Quando as pessoas param e ler a mensagem. It means it's an important message. É algo importante. But I was just watching. Então estava olhando ela, she was just walking, and then when she saw the text, veio a mensagem, parou. She starts to walk slowly. Começou a andar devagar. You know. Then de repente, her face, a cara dela, starts to smile. Começou a sorrir.
that she has got tu puedes a good ver message. Que recibió una buena mensaje. Hallelujah. The Bible says that there will not be war anymore. Que no haverá mais luta. Some of you are at war with yourself. Alguns estão a lutar contra vocês mesmos. Some of you, the person you are fighting is you. Alguns, a pessoa que quando tu estás a lutar és tu mesmo. Yeah. Yeah. How do I know that? Como é que eu sei disso? Because you live alone. Porque tu vives sozinho. And you are angry. E estás triste, zangado. What could be the explanation? Qual é a explicação? There's nobody in your house. Não há ninguém em casa, na tua casa. It's just you in the house. É só tu, és a única pessoa na casa. And you're angry. E estás zangado. You don't feel like talking to anybody. Não tens vontade de falar com ninguém. Yeah. I can only conclude that you are at war with yourself. Luta contra si mesmo. And one of the difficult battles to fight. E uma das batalhas difíceis de lutar. Is a battle against yourself. É a batalha contra si mesmo. When you, the battle is you versus you. Quando a batalha é tu contra tu. Because it never stops. Porque nunca para. Because one person who will always be with you. Porque alguém estará sempre consigo. Is you. És tu. When you wake up in the morning. Quando tu acordas de manhã. You are with you. Estás consigo mesmo. See, if it was another person, talvez se fosse uma outra pessoa, you could divorce them. Poderia divorciar esta pessoa. But you cannot divorce you. Mas não pode se divorciar de si mesmo. Are you understanding what I'm saying? Estou a dizer. When you don't like yourself, quando tu não gostas de si mesmo, it's such a problem. É problema. But God is saying, mas Deus está a dizer, that in the church, que na igreja, says you will be taught how to use the things that you have against yourself. Serás ensinado a usar as coisas que tu usas contra si mesmo. You will be taught how to use them for yourself. Serás ensinado a usar elas para si mesmo. Do you understand what I'm saying? The things you don't like about yourself. As coisas que não gostas acerca de si mesmo. Which you have turned into weapons against yourself. Armas contra si mesmo. In the church, na igreja, you will be taught how to use. Serás ensinado como usar aquelas coisas to actually help yourself. Para ajudar a si mesmo. Some of us, our problem is our past. O nosso problema é o nosso passado. When you remember your past, quando tu te lembras do teu passado, see, you use your past. Tu usas o teu passado against you. Contra si. Yeah. Yeah. There are things about you. Existem coisas sobre si. That only you know. Que só você sabe. And yet those things are able to pull you down. Mesmo assim, essas coisas são capazes de te puxar para baixo. You go to church on Sunday. Vai à igreja no domingo. The pastor preaches so powerfully. O prega de uma forma poderosa. There's a convention. Há uma convenção. You are prayed for. Oram por si. You are excited. Estás feliz. But then when you are by yourself. Mas quando estás sozinho. And you start to recollect e começas a lembrar quem tu eras no passado. That is able to pull you down. Aquele é capaz de te puxar para baixo. And you begin to lose all the excitement. E começas a perder todo o regozijo. But in the church, mas na igreja, God is going to show you, Deus vai te mostrar how to use that testimony, usar aquele testemunho, how to turn that history, transformar aquela história, into a testimony. Sorry, that he even reminded you of lembrado daquilo. He will be sorry. He will now be praying. Ele estará agora a orar to forget about it. Para esquecer sobre aquilo. He said you will beat your sword into a plowshare. E tu vais transformar a tua arma. And your spear, you're going to use it instead of piercing yourself with your spear. E a tua lança será transformada. Usavas a tua lança para picar-se. As a tool for pruning. Mas vais usar como instrumento para podar. Isn't that a blessing? Não é uma bênção? It's in the house of the Lord. Na casa do Senhor. Hallelujah. Number four. Número 4. But they shall sit every man under his vine. Mas cada homem sentará debaixo da sua vinha. Oh, how I love this one. Oh, como eu gosto desse aqui. Because this is a prophecy for fruitfulness. Essa é uma profecia para a frutividade. He said every man will sit under his vine. Todo homem sentará debaixo da sua vinha. And under
his fig tree, everyone will have his vine. Everyone will have his vine. Everyone will have his fig tree. Fruitless people in this church. Many of you here tonight are going to become pastors. Many of you are going to become lady pastors. Yes. Some of you are going to surprise your families. Vocês vão surpreender as vossas famílias. You're going to surprise your friends. Vão surpreender os vossos amigos. Oh, yes. Oh, how do I know it? Como é que eu sei disso? It's in the prophecy. Characteristics of a vine. Uma das características de uma vinha. According to Jesus Christ. De acordo com Jesus Cristo. Is that a vine has branches? Uma vinha tem ramos. Yeah. Yeah. So not only are you going to have your vine. Não somente terá a tua vinha. But if your vine is a true vine. Mas se a tua vinha é uma vinha verdadeira. One of the things that will come. Uma das coisas que vai aparecer. Will be branches. Serão ramos. Are you understanding what I'm saying? So you are going to a very high place. Today you stand here alone. But the real truth is that in your destiny, God has ordained that you will sit under your vine and under your fig tree. Jesus disse que no reino de Deus, a small mustard seed, uma pequena semente de mostarda, becomes a tree, torna-se uma árvore. Then it says the beds of the air, diz que os pássaros dos céus, come and lodge in its branches, vêm e habitam nos seus ramos. There are so many people all over Mozambique, existem muitas pessoas em todo Moçambique, who are waiting for your vine que estão à espera da sua vinha para crescer. They want to come and take shelter. Querem ver se they want to come and take shelter. They are just waiting for you. They are just waiting for you. They are just waiting for you. We cannot remain a small church. We have to become a super mega church. Mega igreja. Because so many people are waiting for us. Hallelujah. He says, under his vine, diz que debaixo da sua vinha, and under his fig tree, e da sua figueira, and none shall make them afraid, e ninguém os fará temer, for the mouth of the Lord of hosts has spoken it. A boca do Senhor do exército falou isso. He said, nothing will make them afraid. Diz, nenhuma coisa vai lhes fazer temer. That means you will never be afraid of having your vine. Diz que tu nunca vais ter medo de ter a tua vinha. Hallelujah. Was blown away and totally shocked. Eu fui surpreendido totalmente. When Bishop brought out the reality, quando Bishop trouxe a realidade, that 70% de que 70% of people das pessoas are excluded from a history-making life, são excluídas de uma vida que faz história, just because of fear, por causa de medo. Wow! Wow! Can you imagine that? Pode imaginar isso? 70%. 70%. That is 2/3 of all people. Fica aqui para todas as pessoas. That when you see 3 people, quando tu vês 3 pessoas, it means 2 of them never became what they could become. Aqui, duas delas não se tornaram o que deviam se tornar. And the reason was not lack of talent. E a razão não era falta de talento. It was not lack of gifting. Era falta de dom. It was not lack of anointing. Não era falta de unção. It was not lack of grace. Não era falta de graça. It was not even the lack of a call. Não era falta de chamado. But it was not that God had
not called them. Não é porque Deus hoje chamou. But just plain old fear. Mas é por causa de medo. Just fear. Por causa de medo. Just fear. Simplesmente medo. It must be the reason why he said many are called. Deve ser a razão porque ele disse muitos são chamados. A lot of people are called. Muitas pessoas são chamadas. But few people are chosen. Mas poucas pessoas são escolhidas. Could it be that fear is one of the eliminators? Não será que o medo é dos eliminadores? When you think about life, you see that you can easily be afraid. Quando pensas sobre a vida, vês facilmente podes ter medo. You can easily, even when you go on evangelism. Mesmo quando vais fazer evangelismo. Sometimes you meet someone who is ripe. Encontras alguém que está maduro. And ready for salvation. E pronto para salvação. But when you look at the person. Mas quando olhas para a pessoa. You are just afraid. Tens medo. Afraid to approach the person. Tens medo de aproximar-se da pessoa. One day I was sitting on a plane. Dia eu estava sentado no avião. And there was a white man sitting next to me. Um senhor branco sentado ao meu lado. And throughout the journey. E durante a viagem. I was just thinking. Eu estava a pensar. Should I speak to this person? Será que eu posso falar com esta pessoa? And I kept thinking. E continuei a pensar. But when I looked at the man. Mas quando olhei para o homem. Even his beard. Mesmo a barba dele. He looked like. Ele parecia que. This is not one of the people. Que não é uma das pessoas. You know? Sabes? And so I just let the flight go on. Então eu deixei com que o voo continuasse. And the flight continued. E continuou. And then just about when it was beginning to end. E quando estava prestes a terminar. I just decided to try. Decidi experimentar. So I opened my mouth. Então abri a minha boca. And I asked the man, "What do you do?" E perguntei ao homem, o que tu fazes? He said, "What do you do for a living?" O que fazes para viver? And he told me what he did, mentioned something. E ele disse-me o que fazia, mencionou algo. Some kind of engineer or something like that. Algo tem a ver com engenharia, uma coisa assim. So then he asked me. E ele perguntou-me. "What do I do?" O que eu faço? So then I thought, "This is my chance." Essa é minha chance. And then when he asked me, "What do I do?" Então quando ele perguntou-me o que eu faço? I said to him, eu disse a ele, "I'm a pastor." Eu sou pastor. When I said pastor, quando eu disse pastor, then he said, aha. Então ele disse, aha. You know, I've been thinking about God lately. Tu estavas a pensar sobre Deus há algum tempo atrás. And then suddenly the plane started to land. O voo começou a pousar. Fear. Medo. It really pained me. E aquilo me doeu. Because all along, porque por todo o percurso, I was sitting next to someone, eu estava sentado ao lado de alguém, who was very ready, que estava bem pronto, if not even for salvation, talvez pode não ser para salvação, at least a discussion pelo about menos salvation. Uma discussão acerca da salvação. Are you understanding what I'm saying? Estou a perceber o que estou yes? a dizer? But fear, mas medo, fear, medo, fear, medo. Sometimes you see someone he doesn't look like. Às vezes tu vejo alguém não parece. The type that can be saved. É o tipo que pode ser salvo. But I have come to see that a lot of hard-looking people. Mas eu vi a saber que muitas pessoas parecem duras. A lot of tough-looking people. Pessoas parecem ser muito duras. Especially men. Especialmente homens. Are very tender inside. São pessoas com um coração muito mole. They are like coconuts. São que nem coco. Very hard on the outside. Muito duro por fora. Only water in the middle. E só tem água lá dentro. A lot of tough looking people. Homens assim, parece ser muito duro. Hallelujah. Amen. It says none shall make them afraid. Diz que ninguém os fará ter medo. Because the mouth of the Lord has spoken. Porque a boca do Senhor o falou. Do not be afraid. Não tenha medo. Do not be afraid. Não tenha medo. Do not be afraid. Não tenha medo. Whatever God has laid on your heart to do. Deus põe no teu coração para fazer. To help this church become a mega church. Para ajudar a ser uma mega igreja. Not just a mega church. Não simplesmente uma mega igreja. But a super mega church. Super mega igreja. Do not let fear. Não deixe com que medo. Keep you from doing it. Faça não fazer isso. If you were to think this way. Se for já pensar assim. That if you do it. Se for já fazer. And it doesn't work. E não funcionar. You will be back to the same place you were before. Voltarás para o mesmo lugar onde estavas antes. Do you understand what I'm saying? Percebe o que eu disse? Now, if there's no problem with being
where you are now. Se não há problema em tu estás onde estás agora. Then you shouldn't have a problem with coming back to where you are now. Então não tem problema em voltar para onde estás agora. Do you understand what I'm saying? Percebemos o que estou a dizer? Let me ask you. Are you afraid of where you are now? Tens medo de onde tu estás agora? Are you afraid of where you are right now? Okay. So if you are not afraid of where you are right now, onde tu estás agora, then you should not be afraid of coming back to it. Então não tenha medo de voltar para onde tu estás agora. Because if you try it and pois it doesn't work, se não funcionar, you will still come back to where you are now. Onde tu estás agora. And as for where you are, onde tu estás agora, it's a good old friend. É um amigo bom. Are you understanding what I'm saying? We must try new things. We must try a new fellowship. We must try a new bustle. We must try a new branch. This is how we are going to become a super mega church. By people overcoming fear and trying something new. And doing something you haven't done before. Hallelujah. God is delivering you from fear. God is delivering you from fear. God is delivering you from fear. Hallelujah. You know, I like that verse, Deuteronomy chapter 20 and verse 1. Deuteronomy capítulo 20, versículo 1. Which talks about how to fight a war. Que fala de como lutar uma batalha. It said, when thou goest out to battle against thy enemies, quando saís em batalha contra os seus inimigos, and seest horses, e vês cavalos, and chariots, carroças, and a people more than thou, um povo maior do que tu, then rule number one, diz que a regra número um, he said, be not afraid of them. Medo deles. Can you see that? He said, you've seen horses. Vês cavalos. You've seen chariots. Vês carroças. You've seen more people. Vês mais pessoas than you. Do que tu. But rule number one. A regra número um. Is be not afraid. Não tenha medo. Tell your neighbor, be not afraid. Não tenha medo. Tell your neighbor, be not afraid. Não tenha medo. Be not afraid of them. Não tenha medo deles. Hallelujah. For the Lord thy God is with thee. Porque o Senhor teu Deus está consigo. Which brought thee up out of the land of Egypt. Que te tirou da terra do Egito. So fear is a big enemy. Então, medo é um grande inimigo. Fear is a big enemy. Medo é um grande inimigo. Fear is a huge enemy. Medo é um grande inimigo. By which a lot of people are taken out of great things. Pelo qual muitas pessoas são tiradas do lugar de grandes coisas. Has for them. Que Deus tem para eles. Can you imagine if your pastor had been afraid? Pode imaginar se vosso pastor tivesse medo de estar aqui? That when Bishop sent him here, quando o bispo enviou ele para cá. If your pastor said, I'm afraid. Se teu pastor tivesse dito, tenho medo. Can you imagine? Pode imaginar? That all of you were just waiting for him. Que todos estavam à espera dele. Think about it. All of you were just waiting for him. Simplesmente à espera dele. All these pastors. Todos esses pastores. They are calling. O chamado deles. Was in his arrival. Estava na chegada dele. All the pastors. Todos os pastores. All these musicians. Todos esses músicos. You see, he can't even stop playing. Não consegue parar de tocar. He would have been sitting in some nightclub. Ele poderia estar sentado numa discoteca. Playing on Friday nights. A tocar na sexta-feira à noite. And creating atmosphere for fornication. Atmosfera para perversão. Yes. All of you were behind that arrival. Todos vocês estavam de trás dessa chegada. And yet fear. E mesmo assim medo. Would have kept all of you out. Poderia ter mantido todos vocês de fora. Thank God he obeyed. Dê graças a Deus que ele obedeceu. Hallelujah. Your pastor obeyed. Graças a Deus, teu pastor obedeceu. Thank God, your pastor obeyed. Graças a Deus, teu pastor obedeceu. And was not afraid. E não teve medo. Yesterday I asked him. Ontem eu perguntei a ele. So when you arrived in this place. Então, quando tu chegaste neste lugar. And you were leaving the airport. Estava a sair do aeroporto. You came here for the first time. Quando vieste pela primeira vez. Leaving the airport. Estava a sair do aeroporto. What was going on in your mind? O que estava acontecendo na tua mente? He said, I looked around, I said, hey, how
can a church arise out of this place? Como é que uma igreja pode se levantar deste lugar? But look what the Lord has done. Olha o que o Senhor fez. You see, look what the Lord has done. Olha o que o Senhor fez. He said, you must not be afraid of them. Deve ter medo deles. He said, you must not be afraid of them. Não deve ter medo deles. Why? Por quê? Because the Lord thy God o Senhor teu is Deus with you. Está consigo. Hallelujah. God is with you. O Senhor está consigo. God is with you. Deus está consigo. Tell your neighbor, God is with us. Deus está conosco. Say, God is with us. Deus está conosco. We must go forth. Devemos ir. And do new things for fazer the novas Lord. Coisas para o Senhor. Shout amen. Amém. Okay. Hallelujah. Amen. So go back to Micah. Então, volta para Miqueias. And let's go to the next verse. E vamos para o próximo versículo. Hallelujah. He said in verse 5, for all people will walk everyone in the name of his God. Que diz que todas as pessoas caminharão no nome do seu Deus. And we will walk in the name of the Lord our God forever and ever. Nós caminharemos no nome do Senhor. Tell somebody you're not going to backslide now. Diga, não podes retroceder agora. You're going to serve the Lord forever and ever. Tu vais servir ao Senhor para sempre e sempre. Tell them this is not for 2 years. Isto não é para 2 anos. This is not for 3 months. Isto não é para 3 meses. This is not for until Christmas. Isto não é até o Natal. But we are in this forever and ever. Para sempre e sempre. Hallelujah. Verse 6. Naquele dia, saith the Lord, diz o Senhor, I will assemble her that halteth. Agregarei aqueles que estão dispersos. And I will gather aquele que cocheia, perdão. I will gather her that is driven out. E juntarei aquele que foi desviado. And her that I have afflicted. E aquele que está aflito. He's talking about people with problems. Está falando de pessoas com problemas. God says, I will assemble people who have issues. A Bíblia diz que Deus vai ajuntar pessoas que têm problemas. Look at the next verse, verse 7. O versículo seguinte, versículo 7. And I will make her that halted a remnant. E farei com que aquela que cocheia seja o remanescente, o resto. And her that was cast far off. E aquela que foi a strong nation. Aquela que estava desencaminhada será uma grande nação. See, some people think that. Algumas pessoas pensam que God cannot use them. Deus não pode usar a eles. Because they have so many problems. Porque tem muitos problemas. Are you understanding me? Entender, amém? Some people feel. Algumas pessoas sentem that God is not interested in them. Que Deus não está interessado neles. Because they have too many issues. Porque tem muitos problemas. Sometimes when you are spoken to over and over again. Às vezes quando falam consigo vezes repetidas. But you find yourself unable to change. E te vês incapaz de mudar. You become overwhelmed by the problem. Ficas saturado pelo problema. And you give up on yourself. E de repente desiste de si mesmo. But God says, I'm Mas going Deus to assemble together. Vou ajuntar. He that halteth. Mesmo aquele que cocheia. That means a person who is limping. Aquela pessoa que está cocheia. And you will find out that in the church. E vês na igreja. The church is full of limping people. A igreja está cheia de pessoas que estão cocheadas. People who are walking. Pessoas estão a caminhar. But not quite. Mas não estão a caminhar. Straight. De uma forma direita. But I tell you, there's hope Mas for you. Mas digo que há esperança para si. No matter what area you are limping. Não importa que área você esteja a cocheiar. God says, I will assemble you. Deus disse, vai te ajudar. Because I like you. Porque Ele gosta de si. God likes you too. Deus gosta de si também. In spite of your limp. Sem olhar para os problemas. Amen. Amen. There are some of you who come to church. Existe alguns que vêm para a igreja. But you drink small, small. Mas bebes pouco. Small, small. Um pouco. Yeah. Pouco. Like that. Yeah. Assim. And then you console yourself. E te consolas. You say you are having communion. Estás a ter comunhão. There are some of you who come to church. Existem alguns de vocês que vêm para a igreja. But you still smoke. Mas mesmo assim fumam. Small. Aos poucos. Yeah. A little bit. Um bocadinho só. At weekends. Nos finais de semana. You smoke a little bit. Fumas um bocado. Yeah.
There are some of you who come to church. Existem alguns que vêm para a igreja. And you are living with someone you are not married to. Vive com alguém que não estás casado. And you are trying to. Estás a tentar. To live a holy life. Uma vida santa. In that circumstance. Naquelas circunstâncias. And every now and then you fall. But listen, mas escute, the prophecy on your life is sobre a sua vida is that no matter what your limp is, God says, I will make her that halted a remnant. Deus disse, vou fazer aquela que concheia seja o resto. And her that was cast far off a strong nation. Strength is coming your way. Just believe it. É só acreditar. You have to believe it. Deixa acreditar. You have to believe it. Acreditar. Hallelujah. Yeah. Yeah. You have to believe it. Deixa acreditar. You have to believe it. Deixa acreditar. You just keep coming. É só continuar a vir. One day you're going to look behind you. Um dia vais olhar para trás. And it will occur to you. E vais perceber. That the last packet of cigarettes you bought. A última caixinha de cigarro que tu compraste. It has lasted a long time. Que faz muito tempo. That since you bought one in January. Desde que compraste uma em janeiro. It's now August. É, agora já é agosto. And it's still not finished. E ainda não terminou. It means you have stopped. Vê que tu paraste. That is what it would mean. Isso é que significa. Hallelujah. Then the next verse. E o próximo versículo says, and thou, ele diz que tu, O tower of the flock, O torre das ovelhas do rebanho, the stronghold of the daughter of Zion, a fortaleza das filhas de Sião, unto thee shall it come, a ti isso virá, even the first dominion, mesmo o primeiro domínio, the kingdom shall come to the daughter o reino of Jerusalem. Virá as figas de Jerusalém. I like this one too. Eu vou enxergar também. God says the kingdom is coming to the daughters. The kingdom is coming to the daughters. O reino já vem para as filhas. Hallelujah. The daughters in this church are going to rise up. As filhas nessa igreja vão se levantar. Yeah. Brothers, you have to watch out. Irmão, deve tomar cuidado. Because God is getting ready Porque to empower the ladies. Empoderar as mulheres. Yes. Do you remember Maria Madalena? Lembra de Maria Madalena? Bishop said that. Bishop disse que if he were God, se ele fosse Deus, he thinks he would like the ladies more than his brothers. Ele acha que as mulheres mais do que os irmãos. Yeah. Yeah. And I agree with him. E eu concordo com ele. How many agree with him? Quantos concordam com ele? Yes. Because the ladies are more flowing. Porque as mulheres fluem melhor. When you start a new church, quando tu começa uma nova igreja, you find out the church is full of ladies. A igreja está cheia de mulheres. Yeah. Yeah. When you start a new church, quando tu começa uma nova igreja, the church is full of ladies. A igreja está cheia de mulheres. The ladies believe quicker. As mulheres acreditam mais rápido. The ladies flow more. Fluem mais. The ladies are more sacrificial. São mais sacrificiais. The ladies love more. As mulheres amam mais. Next time we are having worship. Da próxima vez tivemos a ter adoração. You just close one eye. É só fechar um olho. And just open one eye a little bit. Abre bocadinho o outro olho. And just look around. E olha ao redor. You see all the people who are lifting. As pessoas estão levantando as mãos assim. Usually they are ladies. Normalmente são mulheres. Yeah. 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 When is the last time you saw the worship during the worship? Qual foi a última vez que viste durante a adoração? And you see a brother crying. E viste um irmão a chorar.
check the nearest brother. Just look at the face of the nearest brother. Yeah. You see? But you see? Mas consegues ver? Crying. Chorar, choro. Are you listening to me? Estão a escutar-me? Crying. Chorar. Is a sign. É sinal. Of a breakdown. De uma quebra. Of an internal resisting system. De sistema interno resistente. That every human being naturally has. Todo ser humano naturalmente tem. Do you understand? Entende? That when you can't take it anymore. E quando tu já não podes suportar. That's when you start to cry. É quando tu começas a chorar. When you know you can't express it anymore. Oi, quando já não consegue expressar. You can't say it anymore. Já não pode dizer mais. You can't shout it anymore. Não pode gritar mais. That's when it's like onde já the rest of the communication. O resto da comunicação has to be taken over by crying. Deve ser tomada através do choro. Hallelujah. So daughters are special. Filhas são especiais. Hallelujah. We're going to have many lady pastors. Tem muitas pastoras. Many lady pastors. Muitas pastoras. Yes. Pastors of churches. Pastoras de igrejas. Big churches. Grandes igrejas. Yeah. One day. Um dia. I saw a brother. Vi irmão. He had just gotten married. Acabava de casar-se. And in the church. E na igreja. I asked him. I asked the brother. Perguntei ao irmão. How did you get saved? Como é que tu te tornaste salvo? How did you come to the church? Como é que vieste à igreja? Then he told me the story. Ele me contou a história. He said he was sitting at a city square. Ele estava sentado numa praça. On a Saturday afternoon. Num sábado de tarde. And then he saw two ladies. E viu duas moças. And he was with his friend. E ele estava com um amigo. The two ladies were going on evangelism. As duas moças tinham ido ao evangelismo. One of them was the pastor's wife. Uma delas é a esposa do pastor. But this brother didn't know that they were going on evangelism. Mas esse irmão não sabia que iam fazer evangelismo. So when he and his friend saw the então, two ladies, quando ele e o amigo viram as duas moças, he told his friend, ele disse ao amigo, let's share. Vamos lá. You take one and I take one. Vamos dividir. Tu levas uma e eu levo uma. That was his mistake. Esse foi o erro dele. He underestimated those two daughters. Subestimou aquelas duas filhas. He said he approached one of the ladies. Ele aproximou-se a uma das moças. I don't know why he chose the pastor's wife. Não sei porque ele escolheu a esposa do pastor. So he approached the lady. Então ele aproximou-se a moça. And he started to talk to her. E começou a conversar com ela. Then he said to me that. Ele disse-me que. He said to me, the next thing I knew. Ele disse que a próxima coisa que eu soube. I was saying the sinner's prayer. Eu fui salvo no mesmo local. I said to him, eu disse a ele, what an appropriate prayer. Que oração apropriada. He went to chase those two ladies. Ele estava a seguir duas meninas. And the next thing he knew, e a próxima coisa que ele soube, he was saying the sinner's prayer. Ele estava a dizer a oração dos pecadores. He was brought to the church. Foi trazido à igreja. He was sent to the Bible school. Foi enviado à escola bíblica. And today he's a pastor. E hoje é pastor. Will be doing so at his own risk. Estará a fazer isso ao seu próprio risco. Many people will say the sinner's prayer. Muitas pessoas vão dizer a oração dos pecadores. Because of you, ladies. Por causa de vocês, mulheres. Many men will say the sinner's prayer. Muitos homens dirão a oração dos pecadores. They think they have got a prayer. Vão pensar que. But they will find out.
that they walked into their salvation and into their destiny. Say amen, somebody. Amen. Hallelujah. And then in verse 9 it says, versículo 9 diz, now why dost thou cry out aloud? Agora por que tu choras alto? Is there no king in thee? Não existe rei em si? Is thy counselor perished? Será que o teu conselheiro pereceu? For pangs have taken thee. Porque garras te pegaram. As a woman in travail. Dores te pegaram como uma mulher em dores de parto. Hallelujah. Amen. Well, he says over here. Diz ali. He says two things that God gives us. Duas coisas que Deus nos dá. To take away crying from para our lives. Para tirar choro das nossas vidas. One of them is our king. Uma delas é o nosso rei. That means the type of leader you have. Que significa o tipo de líder que tu tens. And then the other one e outro is a counselor. É o conselheiro. That means someone who advises que significa you. Alguém que te dá conselhos. We are blessed in this church. Nós somos abençoados nesta igreja. I said we are blessed in this church. Nesta igreja. All over the world. Em todo o mundo. Our church is so blessed. A nossa igreja é muito abençoada. Because God has given us a good king. Porque Deus deu-nos bom rei. God has given us a great leader. Deus deu-nos grande líder. God has given us a great leader. Deus deu-nos grande líder. God has given us a great leader. Deus deu-nos grande líder. And just following him. E estamos simplesmente a seguir a ele. See, I can say for myself. Mas eu posso dizer por mim mesmo. That for me. Que para mim. Following Bishop Dad. Seguir o Bispo Dad. Has removed a lot of crying. Tirou muitos choros from my life. Da minha vida. Has removed. Tirou so many things. Muitas coisas. That would have caused me a lot of crying. Tirou causar com que eu chorasse. Has removed them from tirou my life. Tirou essas coisas da minha vida. Are you understanding what I'm saying? Estou dizendo? And I know that e eu sei will be your story essa also. Será a tua história também. As you continue to follow him, as you continue to follow his counsel, so you may not have the chance to sit down one-on-one with Bishop com bispo, to be counseled para by ser him. Aconselhado por ele. But I see that a lot of bishops counseling mas existem muitos conselhos do bispo. Is in his preaching. Então, na pregação dele. A lot of bishops counseling dos conselhos do bispo. It's in the Makané. Então, no Makané. Do you know the Makané? Tu conheces o Makané? Yes. A lot of bishops counseling. Muitos conselhos do bispo. It's in the Makané. Então, no Makané. It's in the podcast. Então, no podcast. It's in the preaching. Então, na pregação. If you will form a habit. Se tu formares hábito. Of listening to messages. De escutar mensagens. Listening to his messages. Escutar as pregações, mensagens dele. The other day I heard someone say. Um outro dia ouvi alguém dizer. That look, the Makané. Que olha o Makané. It seems to have answers for everything. Parece ter respostas para yeah. Tudo. The person said. A pessoa disse. The Makané. Disse o Makané. That is it. É aquilo mesmo. That there is nothing under the earth. Não existe nada debaixo da terra. That is not covered in the Makané. Que não foi coberto no Makané. He said there is no subject. Diz não existe nenhum tema. Under this earth. Nesta terra. That is not covered by the Makané. Que não foi coberto dentro do Makané. If you would just listen to se it. Se tu puder escutar. Listen, and even if you don't speak or understand olha, English. Mesmo se tu não escuta ou não entende inglês. So well. Tão bem. Don't worry. Não se preocupa. You start listening to comece a escutar. Just start listening to comece a escutar. One day your ears will just pop open. Um dia teus ouvidos vão se abrir. They'll just pop open. Vão abrir-se de repente. Yes. Yeah. And suddenly you will understand. De repente vais começar a entender. But I'm telling you that even the little bits that you understand, que mesmo o pouco que tu entendes, they will start to minister to you. Vai começar a ministrar para si. You will be counseled. Tu serás aconselhado. You will be counseled. Tu serás aconselhado. He said you will not have to cry. Deixe não precisar chorar. Crying will be removed from your life. Choro será tirado da sua vida. As you become addicted to these messages. Assim que tu é viciado nesse mensagem. Hallelujah. Are you understanding the word of God? Entender a palavra de Deus? Wow. Wow. Number 10. Número 10. Be in pain. Esteja em dores. And labor. E tenha dores de parto. To bring forth. Para dar luz. O daughter of Zion. Ó filha de Sião.
like a woman in travail, como uma mulher em dor de parto, for now, porque agora, shall thou go forth out of the city, tu irás à cidade, and thou shalt dwell in the field, sairás da cidade e habitarás no campo, and shall go even to Babylon, e irás até a Babilônia, there shall thou be delivered, lá serás liberta. There the Lord shall redeem thee, lá o Senhor irá te redimir, from the hand of thy enemies, das mãos dos teus inimigos. Hallelujah. See here, aqui, Bishop was encouraging us, estava a encorajar-nos, not to shy away from difficult things. Não fugir de dificuldades. He said, be in pain, esteja em dor, and labor to bring forth, e trabalha para dar luz. He said, do not shy away from things because they are difficult. Diz, não fuja das coisas porque são difíceis. Some of us don't like to do difficult things. Alguns não gostam de fazer coisas difíceis. Some of us don't like to do painful things. Alguns não gostam de fazer coisas que trazem dor. And because of that, e por causa disso, our lives, as nossas vidas, are dwarfed. São como anões. And our lives have not found full expression. E a nossa vida não tem uma expressão total. God's grace upon our lives. Da graça de Deus sobre as nossas vidas. Has not found full expression. A graça de Deus sobre as nossas vidas não tem uma forma de expressar-se totalmente. Because it is dwarfed. Porque foi feito anão. By your unwillingness to do difficult pela, things. Pela tua falta de vontade de fazer coisas difíceis. You don't like to exert yourself. Não queres fazer esforço. Anything that is a little difficult. Qualquer coisa que é difícil. Any place that is a little distant. Qualquer lugar que bocadinho distante. Anything that seems to take a little effort. Qualquer coisa que precisa de algum esforço. Other than just being yourself. Para além de ser quem tu és normalmente. See, some people just like to be themselves. Mas algumas pessoas gostam de ser como elas são normalmente. They like to be at ease all the time. Gostam de estar relaxados em todos os momentos. They just like to be. They just want things to be. Simplesmente querem que as coisas sejam ou estejam lá. Do you see what I'm saying? Estão entendendo o que estou a dizer? Some people are like that. Algumas pessoas são assim. But in life. Mas na vida. See, even when you start driving on the road, olha, mesmo quando tu começas a conduzir pelo you caminho, start to see that not every part of the road is flat. Consegues ver que nem todas as partes da estrada está plana. Sometimes the road rises a little. Às vezes a estrada eleva-se bocadinho. The same road, a mesma estrada, leading to the same destination, a ir para o mesmo destino, but there's a little bit of an elevation. Mas existe uma pequena elevação. Calling for a bit more effort. A chamar por bocadinho mais de esforço. When I was coming here, quando eu vinha para aqui, I saw in the airport, eu at the airport, no aeroporto, in Johannesburg, em Johannesburg, for the first time, pela primeira vez, I saw that the runways were not all flat. Eu vi que as pistas não eram todas elas planas. That some of them actually had a little hill. Mas algumas delas tinham umas pequenas elevações. I've never seen anything like that. E eu nunca havia visto algo assim. That even airplanes have to sort of climb a hill. E até mesmo aviões devem subir to be able to take off. Certas coisas para poder decolar. You cannot have a meaningful life. Tu não podes ter uma vida com sentido. From just a flat expectation. De uma expectativa plana. There is a reason why there are mountains and valleys. Existem razões porque existem montanhas e vales. Most really beautiful landscape. Muitas colinas bonitas. Include some mountains. Incluem algumas montanhas. And some valleys. E alguns vales. To be able to get to most places. Para ser capaz de chegar em muitos lugares. You must expect to climb some mountains, esperar subir certas montanhas, and go down some valleys. Are you understanding what I'm saying? Yes. The whole earth is not flat. Toda a terra não é plana. You can't just be yourself. Não podes simplesmente ser quem tu és. And just be at ease. E estar relaxado. And expect to rise into greatness. E esperar levantar-se à grandeza. As you continue the journey into greatness. Assim continuas a jornada à grandeza. As you pursue the journey into your God-given destiny. Assim que continuas a perseguir a tua jornada as ao sim de Deus, que é para sempre. Closer and closer towards our goal of a super mega church. Assim que tu te aproximas deste alvo da super mega igreja. We must expect some pain. Deve esperar alguma dor. We must expect some labor. Deve esperar algum trabalho. She said, be in pain. Deixe, esteja em dores. And labor to bring forth.
Deus trabalhe para gerar. Wow. Wow. When a woman is pregnant, quando uma mulher está grávida, she has something in her. Ela tem algo nela. But there's no way she can get that something out. Mas não há nenhuma forma dela tirar aquela coisa. Without some pain. Sem alguma dor. If you want to skip the pain, se quiser saltar a dor, then you're going to have to keep that thing in you forever. Então deixe manter aquilo em si para sempre. But if whatever it is that is growing in you, mas qualquer que quer seja a coisa that is crescendo, to come out, tem que sair. There is no way to do it. Não há forma de fazer without enduring some pain. Fazer com que saia sem sentir alguma dor. Are you understanding estou what I'm saying? Estou entendendo o que estou a dizer? So we must expect some painful então, things. Então devemos esperar algumas coisas dolorosas. And expect to do some difficult things. E espere fazer algumas coisas difíceis. Sometimes you're trying to pray in the night. Às vezes é tentar orar durante a noite. Even waking up is mesmo painful. Acordar é doloroso. Has it happened to you before? Waking up is painful. Acordar é doloroso. Sometimes you set an alarm. Às vezes tu pões alarme. And when the alarm starts to ring, quando o alarme começa a tocar, you are angry with the alarm. Tu ficas zangado com o alarme. For ringing. Por ter tocado. Sometimes they say all night. Às vezes dizem vigília. We're having all night at the church. Estamos a ter vigília na igreja. Ei! And it's cold. E está a fazer frio. And you feel like, no, as for today, I cannot go to the all night. But if you continue to do that, mas se continuar a fazer isso, you will not bring forth. Tu não vai gerar. Hallelujah. But it says, like a woman in travail. Que diz como uma mulher em dor de parto. Women don't go into labor for nothing. Mulheres não vão à maternidade para nada. When they go into labor, quando vão à maternidade, that pain is followed by dor, the joy. É seguida pela alegria. Hearing a new baby. De ouvir uma nova criança. Hallelujah. Do we want to see some new babies in our church? Do we want to see some new souls? Do we want to see some new things happening? We must expect to passar pela minha dor. And by the grace of God, e pela graça de Deus. Say amen. Diga amém. Hallelujah. Amen. What else did Bishop teach us? O que mais Bishop nos ensinou? Wow. Verse 12. Versículo 12. Now also, it says, okay, start from verse 11. Começa now versículo. Also, many nations are gathered against thee. Hallelujah. Amen. Now also, agora também, many nations are gathered against thee. Muitas nações juntaram-se a si. That say, let her be defiled. Que dizem que ela seja. And let our eyes seja profanada. E que os nossos olhos vejam. Hallelujah. Well, I think we should stop here. Okay, acho que temos que parar por aqui. Because our time is up for dinner. Porque o nosso tempo chegou para jantar. Hallelujah. It's a good place to come. É uma boa para fazer palmas. Hallelujah. So we're going to take a break. Então vamos ir para um intervalo. Just a short break. Um intervalo curto. We're coming back at voltamos 8 o'clock. Às 20 horas. Okay, so we're okay. Just going to go. Então vamos sair. Get some food to eat. Arranjar algo para comer. And then freshen up a little bit. E refrescar-nos. Listen, when we come back. Olha, quando nós voltarmos. Our daddy will be speaking to us. Nosso pai estará a falar conosco. Yeah. Hallelujah. I don't want you to come back and fall asleep. Não quero que tu venhas e durmas. Do you understand? Tu entender? So I need you to come back fresh. Não quero que tu voltes fresco. And full of what? E cheio de quê? Energy. Energia. Energy. Energia. Do you understand? Entende? So come back and let's be here on time. 8 o'clock exactly. Vamos chegar aqui a tempo às 20 horas. Let's come back tempo. Here. Vamos chegar aqui. And our daddy will be speaking to us. Hallelujah. Stand to your feet. And let's pray. Father, thank you. Pai, nós te agradecemos for your blessing. Pela sua bênção. In Jesus' name. Em nome de Jesus. Amen. Amen. See you all at 8 o'clock. Vejo-te às 20 horas. Amen.